olhos lindos. Achei, patinho. Eu quero meus irmãos! Eu quero meus irmãos! Ok. Achar irmãos. Cadê meus irmãozinhos? Cadê? Calma, vou achar. Oi, patinho! Ainda falta meus irmãos! Ainda falta meus irmãos! Calma, vou achar! Oi, patinho! Cadê as outras irmãzinhas? Calma, vou achar. Mamãe, paixá. Amém. Dois e três. Bota aqui, piguinho. Acha outros. Uau! Oi, patinho. Dois e três. Quatro patinhos. Ainda falta meus irmãos. Ainda falta meus irmãos. Oi, patinho. Meu Deus, tanto passinho. Agora só falta a mamãe. Baixa, amém. Ok. Patinho fofo, fofinhos. Sua mamãe. Tá tarde. Mamãe, acalma, patinho. Mamãe, vê, mamãe. Chegando,
patinhos. Da comidinha. Venha comigo. Obrigada, amigo Bernardo. Amiguinhos, inscreva-se no meu canal, dá like.